O Saber Direito desta semana é sobre princípios aplicáveis ao direito penal. Apresenta princípios de direito penal 1, 2 e 3, elementos subjetivos da conduta e crime consumado e tentado. O professor é o delegado de polícia Vitor Falcão, especialista em direito penal. Agora, no Saber Direito. Olá, telespectador. Seja bem-vindo ao nosso quinto encontro. Seja bem-vindo também aqui ao programa Saber Direito. Estamos aqui no nosso curso de princípios aplicáveis ao direito penal e temas da parte geral do direito penal. Falamos aqui nos encontros anteriores sobre o princípio da legalidade e todos os seus desdobramentos. Falamos sobre o princípio da intervenção mínima e seus desdobramentos da fragmentariedade e subsidiariedade. Falamos que o princípio penal é a sua última rácio. Falamos sobre o princípio da insignificância, tanto aqui na bagatela própria como a bagatela imprópria. Estudamos o princípio da proporcionalidade, estudamos os princípios de aplicação da lei penal no tempo, princípio da extratividade, princípios aplicáveis ao conflito aparente de normas penais, especialidade, subsidiariedade, construção e alternatividade. Iniciamos a aula passada falando sobre os elementos subjetivos da conduta, dolo e culpa. E na aula de hoje, falaremos aqui sobre crime consumado e tentativa. Quando podemos falar que um crime foi consumado? Quando se dá a consumação de um crime? É o instante que nele se reúnem todos os elementos da sua definição legal. É o instante de composição plena do fato criminoso. E está lá no artigo 14. O que é que diz o artigo 14? Disse o crime consumado quando nele se reúnem todos os elementos de sua definição legal. Quando se reúne todos os elementos da sua definição legal. Para a gente conversar sobre crime consumado, a gente precisa aqui agora falar de uma classificação doutrinária, que é exatamente sobre os crimes materiais, crimes formais e crimes de mera conduta. No crime material, telespectador, o legislador, ele prevê uma conduta e ele prevê um resultado naturalístico. E esse resultado naturalístico, imprescindivelmente, deve ocorrer. Por exemplo, artigo 121, homicídio. Existe a conduta de matar, existe o resultado naturalístico de alguém morrer. Para que a gente tenha esse crime consumado, tem que existir a conduta e tem que existir o resultado. Relembrando, crime material, existe a previsão de uma conduta e de um resultado, e esse resultado, imprescindivelmente, deve ocorrer para a configuração do crime. E no crime formal, a classificação do crime formal. No crime formal, o tipo penal também traz uma conduta e também traz um resultado. Só que aqui, esse resultado é prescindível. O resultado não precisa ocorrer. Lembremos da extorsão mediante sequestro. Na extorsão mediante sequestro, no exato momento que existe a privação da liberdade da vítima, o crime já se consumou, porque é um crime formal. Agora, convenhamos, é possível que ele receba o resgate pelo sequestro? É possível. Mas se ele receber ou não, para nós, é dispensável. Ou seja, o resultado naturalístico é possível, mas é prescindível. Não precisamos dele para que seja consumado o crime formal, porque ele irá se consumar no exato momento da prática da conduta. Antes de falarmos aqui sobre o crime de mera conduta, vamos à pergunta do telespectador? O que é um crime de resultado cortado? Pertinente a dúvida da nossa telespectadora. Em que consiste um crime de resultado cortado? Estamos falando agora sobre o crime, quanto à classificação, o crime formal. O que é que falamos do crime formal? É um crime que prevê uma conduta, ele prevê um resultado, só que esse resultado é prescindível para a consumação do delito.
Falamos de extorsão mediante sequestro. Uma vez que o agente, no momento que priva a liberdade da vítima, já consumou o crime. E se o resultado vier ou não ocorrer, é prescindível. Então, crime de resultado cortado, telespectadora, é sinônimo de crime formal. Uma vez que o resultado é cortado, ele é prescindível para a consumação do crime. E ainda temos o crime de mera conduta. O que ocorre no crime de mera conduta? No crime de mera conduta, nós temos apenas a previsão de uma conduta. Não existe previsão de resultado. Não é possível que o resultado ocorra, porque o tipo penal não traz nem mesmo a previsão desse resultado. Exemplo clássico, violação de domicílio. Você viola o domicílio, mas não tem previsão nenhuma de resultado. Posse ou porte de arma de fogo. A simples conduta de ter a posse ou portar arma de fogo já configura o crime e aqui não tem produção nenhuma de resultado. Você pode até com essa arma de fogo praticar novo delito. Mas em relação ao simples posse ou porte, é um crime de mera conduta. Crime de mera conduta, por não existir essa previsão do resultado, ele também é chamado de crime de simples atividade. Justamente porque o tipo penal prevê a simples atividade. Ele só prevê uma conduta. Não existe menção a um resultado. Então, qual a nossa classificação? Crime material. Existe a previsão de uma conduta e de um resultado, e o resultado é imprescindível. Ele necessariamente deverá ocorrer. Temos um crime formal, onde temos também a previsão de uma conduta e de um resultado, só que esse resultado é prescindível para a consumação do delito. E temos ainda o crime de mera conduta, onde só existe a previsão da conduta. Não existe nenhum tipo de previsão de resultado. Essa classificação, telespectador, é muito importante que tenham em mente que falamos sobre uma classificação do resultado naturalístico. Por que uma pergunta? Existe crime sem resultado? Se estivermos falando de resultado naturalístico, a resposta, sim. Crime de mera conduta não tem resultado naturalístico. Mas temos que ter em mente que existe um resultado jurídico, que é a lesão ao ordenamento jurídico, o descumprimento do ordenamento jurídico. E um crime, um resultado jurídico, todos os crimes possuem. Certo? Então, não vamos confundir. Resultado jurídico, todos os crimes possuem. Agora, resultado naturalístico é a classificação que nós acabamos de estudar. Importante ainda, em relação a crime consumado, são os chamados crimes permanentes e os crimes habituais. Crime permanente, a gente já conversou. Crime permanente é aquele crime em que a consumação se protrai no tempo. Sequestro, enquanto a vítima estiver em cárcere, esse delito estará se consumando, justamente porque essa consumação irá se protrair no tempo. Está se consumando hoje, amanhã, se a vítima ainda estiver em cárcere, ainda estará consumando. Daqui a um mês, se ela estiver em cárcere, o delito ainda está se consumando. Então, a consumação se protrai no tempo. Crime habitual. Como se dá a consumação no crime habitual? No crime habitual, ou existe um único ato e esse ato é atípico, ou seja, é um indiferente penal, ou existe uma reiteração, ou seja, uma habitualidade criminosa, e aí sim nasce o delito. Exemplo, exercício ilegal da medicina. O único ato não vai ser considerado crime. Óbvio, desde que não seja uma cirurgia que cause lesão ou algo do tipo. Mas um simples ato, um simples atendimento se passando como se o médico fosse, em regra não vai ser considerado crime. Agora, se existe uma habitualidade, se ele passa a se portar aquilo como meio de vida, se portando como se médico fosse, aí sim, restará consumado o crime de exercício ilegal da medicina. Certo? Então, temos o crime consumado, aquele crime que se reuniram todos os elementos do seu tipo legal. Só que a gente também tem o crime tentado, ou crime manco, que vem lá da expressão italiana, mancare, que vem de tentativa, crime tentado. O que é o crime tentado? Previsto lá no artigo 14 do Código Penal,
tentado quando, iniciada execução, não se consuma por circunstâncias alheias à vontade do agente. E aqui, antes de falarmos do crime tentado, temos que lembrar o iter criminis, ou chamado caminho do crime. Sempre que o agente vai praticar um fato criminoso, ele percorre esse caminho do crime. Como se dá esse caminho? Primeiro, a gente tem uma fase interna, a fase de cogitação, onde o agente fica mentalmente escolhendo os elementos que ele vai usar, qual vai ser a vítima, qual o crime que ele vai praticar. E essa fase interna, muito importante, telespectador, lembra o princípio da lesividade, princípio da exclusiva proteção ao bem jurídico, princípio da alteridade, que essa fase interna nunca será punida. A cogitação não interessa ao direito penal. Você não vai ser punido por elementos existenciais, fatos internos. Você tem que sempre exteriorizar a sua conduta. Então, você ultrapassou a primeira fase da iter crimes, você cogitou. Essa fase é punida? Não é punida. Você inicia a fase preparatória, ou seja, a segunda fase do iter crimes são os atos preparatórios. Esses atos preparatórios são punidos? Em regra, não. Em regra, não. Exceto se o legislador autonomamente entender que aquele fato interessa para o direito penal. Por exemplo, artigo 288 do Código Penal, associação criminosa. Lá, tem três ou mais agentes que se reúnem com a finalidade de praticar crimes. Veja bem, essencialmente, você se reunir para praticar crimes é um ato preparatório, porque eles nem, efetivamente não praticaram nenhum crime, eles estão apenas se reunindo. Mas, nesse caso em questão, vai ser punido. Por quê, professor? Porque o legislador entendeu que essa conduta autonomamente interessa ao direito penal. Mas se não existisse aqui nenhuma previsão, o ato preparatório, por si só, não é punível. Se você está no supermercado comprando corda e fita isolante para que você cometa um crime de sequestro, e nesse momento a polícia chega, nesse momento, você não poderá ser punido. Por quê? Porque você ainda está em atos preparatórios. E atos preparatórios, em regra, ainda não interessam para o direito penal. Só que, avançando no caminho do crime, você já cogitou, você já preparou e agora você vai começar a executar. Ou seja, você vai efetivamente começar a praticar o núcleo do verbo. Quando você começou a executar, se você for interrompido por circunstâncias alheias à sua vontade, antes de iniciar, antes de conseguir consumar o delito, restará presente a tentativa. Porque agora ficou muito fácil de entender. O que é tentativa? É o crime que, iniciada a execução, não se consumou por circunstâncias alheias à vontade do agente. Por circunstâncias alheias à vontade do agente. Note que é pressuposto essencial para o crime tentado que o agente tenha iniciado a fase de execução. Antes de continuarmos, vamos para mais uma pergunta do telespectador? Cabe tentativa em crime culposo? A pergunta do telespectador, então, é: cabe tentativa em crime culposo? Será que é possível a tentativa em crime culposo? Lembremos rapidamente. Em que consiste um crime culposo? O crime culposo é aquele em que o agente, mediante, ou seja, para atingir um fim lícito, ele pratica uma conduta humana voluntária dirigida ao fim lícito, mas, por imprudência, negligência ou imperícia, ele rompe com o dever de cuidado objetivo. Raciocinemos. A pessoa que pratica um crime culposo, ela percorre o iter criminis, ou seja, ela tem um planejamento do crime e ela percorre as várias fases desse crime? E a resposta aqui é negativa. Uma vez porque o fim alcançado é lícito. Se o fim alcançado, o fim perseguido é lícito,
Se ele quer praticar um fato lícito, não tem como ele planejar, ele não vai cogitar, ele não vai preparar, ele não vai iniciar a execução e ele não vai consumar, ele vai dar causa por circunstâncias, ele vai dar causa por rompimento de um dever de cuidado objetivo, porque, na verdade, ele só queria praticar um fim lícito. Dessa forma, qual vai ser a nossa regra geral? Que não cabe tentativa em crime culposo. Entretanto, não esqueçamos, existe a chamada culpa imprópria, que se dá nos casos de erro nas discriminantes putativas. Porque lá na discriminante disputativa, se o erro for evitável, vai ser possível a punição a título de culpa. Então, mas não obstante seja possível a punição a título de culpa, essencialmente na culpa imprópria, a conduta é dolosa. Lembremos um exemplo, você está no estabelecimento comercial, a parte vir na sua direção, com cara feia, andando rapidamente, você acha que essa parte vai te agredir, você saca sua arma e desfere 2 tiros, quando, na verdade, a vítima só estava indo ao banheiro, que ficava atrás de você. Existia uma circunstância ali, uma discriminante disputativa? Existia. Na sua cabeça, na sua imaginação, aquele agente iria praticar uma agressão injusta e você estaria em legítima defesa. Mas como você foi imprudente, porque qualquer pessoa de prudência mediana na situação não desferiria tão rapidamente os 2 disparos, você responderá a título culposo, mas sua conduta foi dolosa, uma vez que você tinha vontade e consciência de praticar o fato definido lá como crime. Entretanto, você vai responder a título de culpa por política criminal. Então, nessa culpa imprópria, é possível a tentativa. É só você pensar o seguinte, se quando você deu o primeiro disparo em relação ao sujeito que veio na sua direção, você fosse interrompido lá por populares ou a polícia chegasse, ou seja, você não conseguisse consumar por circunstâncias alheias à sua vontade, qual seria a consequência? Tentativa. Tentativa de quê? De crime culposo. Na modalidade, culpa imprópria. Certo? Então, telespectador, bem resumido agora para você gravar. É possível tentativa em crime culposo? Em regra, não, com exceção da culpa imprópria. Então, prosseguindo aqui na tentativa. Qual será a natureza jurídica da tentativa? Como que a tentativa aqui, como a gente pode classificar ela enquanto norma? A gente costuma falar, que a doutrina prega, que o artigo 14 atua como uma norma de extensão. Por que norma de extensão? Porque ela vai permitir uma subordinação imediata. O que isso quer dizer? Normalmente, matar alguém, o sujeito que cometeu o fato de matar alguém, existe uma subordinação imediata ao artigo 121. Matar alguém, qual a previsão do artigo? Matar alguém. Subordinação imediata. Só que quando ele tenta matar alguém, não existe a subordinação imediata. Não existe a previsão legal de tentar matar alguém. Não existe. Então, ele vai conseguir fazer a subordinação imediata? Não vai conseguir. Vai ser necessário que ele utilize de uma norma de extensão. Ou seja, ele precisa ir lá no artigo 14, que trata da tentativa, e voltar para o artigo 121. E a gente vai conseguir aqui uma subordinação imediata, porque ela não é a subordinação direta. Ela vai primeiro no 14 e após volta para o 121. Uma norma de extensão. Estamos diante de uma subordinação imediata. E aqui, quais são os elementos do crime tentado? Primeiro, uma conduta, que o agente ingresse na fase de execução e não consumar por circunstâncias alheias à vontade do agente. Certo? E qual é a teoria que nós adotamos em se tratando de crime tentado? Qual será a teoria que nós adotamos? Aqui, 2 teorias disputam o tratamento do crime, da tentativa do crime. Primeiro, uma teoria subjetiva. O que diz essa teoria? Para essa teoria, só leva em consideração o desvalor da conduta. Ela não olha para o desvalor do resultado, ou seja, para o resultado efetivamente produzido. Se ela olha apenas para o desvalor da,
conduta, ela vai aplicar para o crime tentado a mesma pena do crime consumado. Se nós aplicássemos uma teoria subjetiva da tentativa, ela seria responsabilizada com a mesma pena do crime consumado. Certo? E temos também a teoria objetiva, ou teoria realística, que pune-se a tentativa com a mesma pena do crime consumado. Ok, mas com a redução de 1 a 2/3. Veja bem, teoria subjetiva da tentativa. A gente vai punir a tentativa com a mesma pena do crime consumado, uma vez que nós só olhamos para o desvalor da conduta. Não olhamos aqui para o desvalor do resultado. Mas nós adotamos em regra uma teoria objetiva. Por quê? Iremos punir a tentativa com a pena do crime consumado, só que reduzida de 1 a 2/3. Porque a teoria objetiva olha para o desvalor da conduta, sim, mas também olha para o desvalor do resultado. E, na realidade, o resultado produzido por um crime tentado é menos grave do que um delito consumado. Mas será que essa teoria que nós adotamos é uma teoria pura? Será que é uma teoria objetiva pura? E a resposta é não. A doutrina fala e nos ensina que nós adotamos uma teoria objetiva temperada. Justamente porque lá no artigo 352 do Código Penal tem a seguinte disposição: evadir-se ou tentar evadir-se o preso ou o indivíduo submetido à medida de segurança detentiva usando de violência contra a pessoa. Perceba, telespectador, que nesse caso ele pune evadir-se ou tentar evadir-se. Evadir-se ou tentar evadir-se. Ou seja, ele está adotando aqui qual teoria? Uma teoria subjetiva, porque ele está punindo o crime tentado com a mesma pena do crime consumado. E é por isso que a gente fala que a gente adota uma teoria objetiva temperada. Justamente porque nós não adotamos uma teoria pura, uma vez que temos exceções no nosso Código Penal. Uma delas, artigo 352. Certo? Então, recapitulando, qual a teoria que nós adotamos no Código Penal? Teoria objetiva temperada. Objetiva temperada. E nós sabemos que a teoria objetiva fala que a punição é de 1 a 2/3. Mas como será que o juiz, no caso concreto, vai fazer essa, vai precisar qual é o quanto de diminuição? E aqui a doutrina nos dá a resposta seguinte: quanto mais próximo você chegar da fase de consumação, ou seja, quanto mais você percorreu o iter criminis, menos você terá sua pena diminuída. Tudo bem? O critério será, então, o caminho, ou seja, o itinerário já percorrido dentro do crime, dentro do caminho do crime. Quanto mais próximo da fase de consumação você chegar, menos você terá sua pena diminuída. Quanto mais próximo do início da execução você ficar, mais você terá sua pena diminuída. Espécies de tentativa. Quais são as espécies de tentativa? Temos aqui, primeiro, uma tentativa chamada branca ou incruenta, que é justamente quando a gente não consegue atingir o objeto ou a pessoa que pretendia. Digamos que o sujeito resolve matar o outro, desfere 6 disparos de arma de fogo e nenhum desses disparos efetivamente atinge a vítima. Estaremos diante de uma tentativa branca ou incruenta. Mas pode ser que ele consiga atingir a vítima. Se ele conseguiu lesionar a coisa ou a pessoa sobre a qual ele pretendia, qual é a classificação? Tentativa vermelha ou cruenta. Ou seja, ele efetivamente agora conseguiu atingir a vítima. Classificação também interessante é tentativa perfeita. E aqui tem uma nomenclatura que aparece muito, chamada de crime falho. Tentativa perfeita ou crime falho. Como se dá a tentativa perfeita ou o crime falho? Aqui, telespectador, o sujeito ativo exauriu a potencialidade lesiva
que ele possuía segundo o seu plano. Imagine que o sujeito tenha 6 projéteis de arma de fogo. E ele, no seu intento criminoso, dispara 6 munições. Concorda comigo que ele exauriu a potencialidade lesiva, segundo o plano que ele tinha? Porque ele queria consumar o crime com arma de fogo. Possuía 6 munições, efetuou os 6 disparos. Ou seja, tentativa perfeita, crime falho, porque ele exauriu a potencialidade lesiva que ele possuía. Diferentemente, é a tentativa imperfeita. Na tentativa imperfeita, ele não exaure a potencialidade lesiva. O sujeito tinha as mesmas 6 munições. Ele disparou 3 e, nesse momento, ele é interrompido. A polícia chegou. Ele é interrompido por circunstâncias alheias à sua vontade. Mas ele ainda possuía 3 munições. Ele conseguiu exaurir a potencialidade lesiva? Não. Diferentemente da tentativa perfeita, onde ele exaure tudo o que ele tinha para poder consumar o crime, segundo o seu plano. Entretanto, não consegue por circunstâncias alheias à sua vontade. Na tentativa imperfeita, não. Ele não consegue sequer exaurir a sua potencialidade lesiva, uma vez que ele é interrompido no meio da execução do crime. Certo? Então, espécies de tentativa: tentativa branca ou incruenta, tentativa cruenta ou vermelha, tentativa perfeita, tentativa imperfeita. E quais serão as infrações penais que não admitem tentativa? Já falamos do crime culposo, salvo a culpa imprópria. Já temos também o crime préter doloso. Por que crime préter doloso, professor? Mesma explicação do crime culposo. Vamos lembrar que o crime préter doloso nada mais é um crime qualificado pelo resultado que tem dolo no antecedente e culpa no consequente. Tratando-se de culpa no consequente, aplica-se a mesma regra do crime culposo. Não é possível a tentativa. Crimes unissubsistentes, ou seja, aqueles crimes que se produzem mediante um único ato. Telespectador, se o crime é consumado com um único ato, não é possível o fracionamento de ter crimes. Ele não vai cogitar, ele não vai preparar, ele não vai iniciar a execução e ele não vai ser interrompido por circunstâncias alheias à sua vontade. Se não é possível fracionar esse ter crimes, não irá caber a tentativa. Certo? Crimes omissivos próprios também não admite tentativa. Uma vez que ou o agente se omite e pratica o crime na modalidade consumada, ou ele não se omite. Dessa forma, não é possível a tentativa. Crimes de perigo abstrato. Aqui também é uma espécie de crime unissubsistente. Não existe aqui, mais uma vez, fracionamento do intercrimes. Crimes contravenções penais. Não obstante, no plano fático, seja até possível que exista uma tentativa de contravenção penal por expressa disposição legal, lá no artigo 4º do Decreto-Lei 3688 de 41, ou seja, Lei de Contravenções, por expressa disposição legal, não é punível a tentativa de contravenção penal. E crimes de atentado. Mais uma vez, não podemos aqui vislumbrar a tentativa, porque o crime de atentado ou de empreendimento são crimes que se consideram consumados com o simples fato de, com a obtenção do resultado ou com a tentativa desse. Lembra lá que a gente conversou sobre o artigo 352, que é evadir-se ou tentar evadir-se? Por que não vai caber tentativa? Porque o simples fato de tentar evadir-se já é um crime consumado. Por fim, crimes habituais. Será que é possível tentativa em crimes habituais? Relembrando, o que é um crime habitual? É aquele crime que um único ato, é considerado um indiferente penal e nós precisamos de uma habitualidade criminosa para que seja considerado o delito. Dessa forma, não há como vislumbrarmos a tentativa, porque ou ele pratica vários atos e consuma, ou ele pratica um ato e é um indiferente penal.
Notem, qual é o ponto comum aqui, qual o denominador comum entre todos esses crimes que não admitem tentativa? E é o que eu quero que senhores e senhoras entendam, que sempre que não for possível o fracionamento do iter criminis, sempre que não for possível percorrer esse iter criminis, não vai ser possível imputarmos a tentativa. Correto? Então, falamos agora de tentativa. Mas pode ser que, ainda que o agente queira praticar a conduta, essa tentativa seja inidônea. Ou seja, não exista nenhuma aptidão para, no caso concreto, efetivamente conseguir consumar o delito. E aqui, temos uma previsão lá no artigo 17 do Código Penal. Acompanhe comigo. Não se pune a tentativa quando, por ineficácia absoluta do meio ou por absoluta impropriedade do objeto, é impossível consumar-se o crime. Estamos diante aqui do artigo 17, do chamado crime impossível ou tentativa inidônea. Por quê? Na verdade, o agente até quer praticar o crime, mas ou o meio que ele escolhe ou o objeto que ele escolheu são absolutamente inidôneos, certo? Absoluta ineficácia do meio, ou seja, o meio que a gente escolheu não tem a mínima aptidão para produzir o resultado. Uma falsificação grosseira, o agente quer aqui praticar um crime de estelionato ou ele quer falsificar uma moeda e ele falsifica uma nota de R$50 e a nota fica azul, ou seja, não tem a mínima aptidão para o crime que ele se propõe. A mulher quer tomar abortivo, e na verdade ela toma açúcar. A parte quer se envenenar, e na verdade toma, quer matar o outro envenenado, e na verdade dá açúcar. Se a outra parte não for diabética, açúcar é totalmente inidôneo a produzir um resultado. Mas pode ser que a absoluta impropriedade não esteja no meio que você escolheu. Pode ser que esteja no objeto que você escolheu. Digamos que você queira matar uma pessoa. Você está numa casa, você quer matar uma pessoa. E essa pessoa está dormindo no quarto de cima. Você sobe as escadas, chega no quarto de cima, saca sua arma e desfere 5 disparos nessa pessoa. Vai para o laudo criminal. Quando esse laudo aparece, essa pessoa, minutos antes, tinha falecido de ataque cardíaco. Ou seja, ela já estava morta. É possível matar alguém morto? Não é possível. E aqui estaríamos diante de uma absoluta ineficácia do objeto. Certo? Muito importante que entendam o seguinte. Nós adotamos uma teoria objetivo temperada no relação ao crime impossível. O que eu quero dizer com a teoria objetiva temperada? Para que seja considerado crime impossível, tanto o meu escolhido ou o objeto escolhido devem ser absolutamente inidôneos. Quer um exemplo? Digamos que um punguista, ou seja, aquele sujeito que consegue fazer furto qualificado pela destreza. Ele consegue colocar a mão no seu bolso e você não sentir nada. Você está lá no metrô, ele coloca a mão no seu bolso direito. Colocou a mão no seu bolso direito, tentando subtrair sua carteira. Sua carteira estava no bolso esquerdo. Pergunta: o objeto escolhido era absolutamente inidôneo ou relativamente inidôneo? Aqui ele era relativamente, porque ele poderia escolher o bolso esquerdo e estar configurado, conseguido consumar o delito, certo? Nesse caso, ele vai responder por tentativa de furto, correto. Mas pode ser que ele tenha colocado a mão no seu bolso direito e não encontrou nada. Colocou a mão no bolso esquerdo e também não encontrou nada, porque nesse dia você nem levou sua carteira consigo. Pergunta agora. O bem jurídico, patrimônio, ficou em perigo? Não ficou em perigo. Ou seja, o meio escolhido por ele era absolutamente inidôneo. Não tinha como ele conseguir consumar
o delito. Qual a consequência? A consequência aqui vai ser que ele não vai responder pela tentativa de furto, uma vez que o meio escolhido é absolutamente inidôneo para consumar o crime. Tudo bem? Vamos para mais uma pergunta agora aqui do telespectador? O sistema de vigilância em estabelecimentos comerciais torna impossível o crime de furto? O sistema de estabelecimento comercial ou vigilância nos estabelecimentos comerciais, será que ele torna impossível o crime de furto? Questão já foi muito debatida na doutrina e jurisprudência. Muito debatida. Por quê? Se lembrarmos até agora, qual a teoria que nós adotamos em sede de crime impossível? Uma teoria objetiva temperada. Então, para a gente, ou o meio escolhido tem que ser absolutamente ineficaz, ou o objeto tem que ser absolutamente inidôneo. Pergunto aos senhores telespectadores, será que o sistema de vigilância impede absolutamente que se configure um crime de furto? Com toda certeza que a resposta só pode ser negativa, porque não obstante todo esse aparato de sistema de vigilância, os agentes de segurança lá dentro do estabelecimento comercial, ainda assim existe a configuração, existe a consumação de vários delitos de furto no estabelecimento comercial. Dessa forma, a doutrina é pacífica, jurisprudência pacífica, no sentido de que o sistema de vigilância não torna o crime de furto impossível. Não torna o crime de furto impossível. Justamente porque adotamos uma teoria objetivo temperada. Dessa forma, tanto o meio escolhido como o objeto devem ser absolutamente inidôneos para a configuração do crime. Positivo? E agora, vamos falar de uma hipótese que... O que a gente acabou de falar? Que a tentativa é inidônea. Ele quer praticar o crime, mas ou o meio escolhido é absolutamente ineficaz, ou o objeto é absolutamente inidôneo. Artigo 17 do Código Penal, crime impossível. Mas pode ser que agora o agente não consuma o crime por circunstâncias inerentes à sua vontade. Vamos conversar agora de tentativa abandonada. Falamos de tentativa inidônea e agora vamos falar de tentativa abandonada. Previsão lá no artigo 15 do Código Penal. Observem, o agente que voluntariamente desiste de prosseguir na execução ou impede que o resultado se produza, só responde pelos atos já praticados. Primeiro, estamos falando aqui de desistência voluntária. Qual a natureza jurídica da desistência voluntária? Prevalece que é uma causa de exclusão da tipicidade, certo? Mas cuidado, é uma causa de exclusão da tipicidade. Contudo, subsiste os atos já praticados. Aqui temos a chamada ponte de ouro de Van Liszt. O que, ele fala? Justamente, no momento que o agente voluntariamente deixa de prosseguir no intento criminoso, nasce para ele uma ponte de ouro. E ele deixa de responder pelo seu dolo inicial e vai responder apenas pelos atos já praticados. Digamos que o agente, com a intenção de matar, pegue sua arma de fogo com 6 munições e se dirija para consumar o delito. Ele pratica 3 disparos. A vítima cai. Ele se aproxima da vítima e vai dar um 4º disparo para realmente consumar o delito e causar efetivamente a morte. No momento que se aproxima da vítima, por algum motivo, pela vítima lembrar um familiar ou por ele se compadecer do sofrimento da vítima, ele desiste da empreitada criminosa. Qual vai ser a consequência disso? Em consequência disso, ele só irá responder pelas lesões já causadas. Ele não irá responder pela tentativa de homicídio. Por quê, professor? Porque justamente nasceu para ele a chamada ponte de ouro. Ele sai da exclusão da tipicidade de tentativa de homicídio e vai responder apenas pelos atos já praticados, quais sejam lesão corporal. Certo? Muito importante. Ele começou a executar o crime e voluntariamente desistiu de prosseguir. A pergunta que sempre aparece,
é voluntariamente ou tem que ser espontaneamente? Será que tem que nascer a partir dele esse desejo, esse intento de abandonar a empreitada criminosa, ou ele pode ser convencido? Aqui, com muita tranquilidade, já tem um posicionamento que essa conduta só precisa ser voluntária. Não tem necessidade da espontaneidade. Ou seja, ainda que ele esteja se aproximando da vítima para dar o quarto disparo, se a mãe da vítima aparece e pede, por favor, que não continue com a empreitada criminosa, e ele se compadece com o sofrimento da mãe e deixa de prosseguir no crime, ok, está satisfeito a voluntariedade do delito. Pode ser ainda que ele seja convencido pelo próprio advogado. Digamos que ele praticou 3 disparos, o advogado dele aparece e fala, olha, não prossiga, desista voluntariamente nesse momento que você só irá responder pelas lesões causadas. Você não vai responder por tentativa de homicídio. Será que ainda nesse caso ele irá responder? Ele será beneficiado com o Instituto da Desistência Voluntária? E a resposta é positivo. Não precisa ser uma desistência, não precisa ser uma manifestação espontânea. Basta a voluntariedade de desistir, de prosseguir no intento criminoso. Mas, professor, me causa um pouco de confusão ainda, tentativa e desistência voluntária. Qual a diferença aqui de tentativa e de desistência voluntária? Aqui, para não errar mais isso e não causar mais confusão, vamos adotar a fórmula de Frank. O que Frank falava? Falava, olha, se você quer prosseguir na empreitada criminosa, mas não pode, tentativa. Entretanto, se você pode prosseguir, mas você não quer, desistência voluntária. Com essa fórmula de Frank, não podemos, não iremos errar isso mais, não iremos mais confundir. Ou seja, se você pode prosseguir, mas não quer, você pode prosseguir, mas não quer, é o quê? Desistência voluntária. Mas se você quer consumar o crime, ou seja, você quer prosseguir, mas não pode, ou seja, não pode por quê? Circunstâncias alheias à sua vontade. Estará configurado a tentativa. Tudo bem? Então, para que não reste dúvidas, olha só. Tentativa, artigo 14 do Código Penal. Você inicia a execução e é interrompido por circunstâncias alheias à vontade do agente. Qual é a consequência disso? Diminuição da pena de 1 a 2/3. Certo? O agente quer prosseguir, mas não pode. E a desistência voluntária? Artigo 15 do Código Penal. Você inicia a execução, mas não se consuma por circunstâncias inerentes à vontade do agente. Ele quer prosseguir, ele pode prosseguir, mas ele não quer. Lembrando que é voluntariedade e não espontaneidade. Mas além da desistência voluntária, a gente ainda tem outra tentativa abandonada, que é justamente o arrependimento eficaz. Está previsto aonde? Também no artigo 15 do Código Penal. Ele fala aqui, ó, o agente que voluntariamente impede que o resultado se produza, só responde pelos atos já praticados. Só responde pelos atos já praticados. Imagine que o agente queira matar o outro. E para isso, ele tem 6 munições no revólver, ou na sua arma de fogo. Ele dispara 6 munições, o agente cai, bastante ferido. E ele, com um novo ato, pega esse agente, socorre, coloca dentro do carro e leva para o hospital. E o agente vem e sobrevive. Qual será a consequência? Vai ser a mesma, telespectador, da desistência voluntária. Ele só irá responder pelas lesões efetivamente praticadas. Aqui, no arrependimento eficaz, diferentemente da desistência voluntária, ele já praticou todos os atos que ele tinha. Ele exauriu toda a potencialidade lesiva que ele possuía para configurar o crime. No primeiro exemplo, ele tinha 6 disparos de arma de fogo. Ele disparou os 6 disparos. Só que ele foi
quando a vítima já estava lá agonizando, ele com um novo ato, pegou essa vítima, ele se arrependeu, pegou essa vítima e levou ao hospital. O arrependimento foi eficaz e a vítima se salvou. Ele vai responder pelo quê? Apenas pelas lesões causadas. Certo? Ponto muito importante. Qual é o nome do instituto? Arrependimento eficaz. Digamos que ele tenha, no mesmo exemplo, desferidos os 6 disparos, a vítima cai agonizante. Ele se arrepende, pega a vítima, coloca no carro e leva ao hospital. Entretanto, a vítima falece. Existiu arrependimento eficaz? Não. O arrependimento foi ineficaz. O resultado ocorreu da mesma maneira. Se o resultado ocorreu, não tem como aqui ele ser beneficiado pelo instituto. Ele vai ser punido por homicídio consumado. Ele vai ser punido por homicídio consumado. Certo? Diferença de desistência voluntária e arrependimento eficaz. Desistência voluntária, o agente inicia os atos executórios, entretanto ele voluntariamente desiste de prosseguir. No entanto, ele ainda possui potencialidade lesiva. Já no arrependimento eficaz, ele exauriu toda a potencialidade que ele tinha, que ele possuía, segundo seu plano. Entretanto, com um novo ato, ele vem e impede que o resultado se produza. Como consequência dos dois institutos, ele vai responder apenas pelos delitos já praticados. Certo? Para que não fique dúvida, desistência voluntária, artigo 15, primeira parte do Código Penal. Exige voluntariedade, não exige espontaneidade. O agente abandona o dolo antes de esgotar os atos executórios. Certo? E arrependimento eficaz, artigo 15 também, só que segunda parte do Código Penal. Exige voluntariedade e exige eficácia. Não vamos esquecer que o arrependimento tem que ser eficaz. E o agente abandona o dolo após esgotar os atos executórios, impedindo a consumação. Ou seja, ele exaure os atos executórios, entretanto, com um novo ato, ele impede a consumação do delito. E o crime não se consuma nos dois casos por circunstâncias inerentes à vontade do agente. Por isso que também é chamado pela doutrina de tentativa abandonada. Certo? E por fim, pessoal, não vamos confundir arrependimento eficaz com arrependimento posterior. No arrependimento posterior, já existiu a consumação do delito. No arrependimento posterior, notem a própria nomenclatura, o arrependimento é posterior. Aqui o crime foi o quê? Consumado. Não exclui o crime, pois esse já se consumou. É causa obrigatória de diminuição de pena. Olha lá no artigo 16. Nos crimes cometidos sem violência ou grave ameaça à pessoa, reparado o dano ou restituído a coisa, até o recebimento da denúncia ou da queixa, por ato voluntário do agente, a pena será reduzida de 1 a 2/3. Quais são os requisitos, então, para a gente configurar aqui um arrependimento posterior? Que não exista violência ou grave ameaça. Tem que ser até o recebimento da denúncia ou da queixa. O agente vai reparar o dano ou vai restituir a coisa. E o ato tem que ser voluntário. Novamente aqui, voluntário não quer dizer espontaneidade. Voluntariedade não precisa ser um ato espontâneo. Tudo bem? Por fim, agora um quadro geral, um panorama geral, para que nós não confundamos mais isso aqui. Desistência voluntária e arrependimento eficaz são causas que vão excluir a tipicidade, lembra? Então, e no arrependimento posterior? Não exclui nada, porque o crime já se consumou. Arrependimento eficaz e desistência voluntária é previsão no artigo 15. Arrependimento posterior, artigo 16. Qual a consequência? Lá no arrependimento eficaz e na desistência voluntária, ele vai responder só pelos atos efetivamente praticados. E no arrependimento posterior, vai ser uma causa de redução de pena. Pessoal,
Então chegamos ao final do nosso curso. Na aula de hoje, falamos aqui de crime consumado quanto ao resultado naturalístico, falamos de crime material, formal, de mera conduta, falamos de crime tentado, falamos de tentativa branca ou cruenta, tentativa vermelha ou cruenta, falamos de tentativa perfeita, de tentativa imperfeita, falamos aqui de crime impossível, conversamos sobre as tentativas abandonadas, desistência voluntária, arrependimento eficaz e falamos ainda do arrependimento posterior. Aqui encerramos nosso curso, esperamos que tenha sido de grande proveito para todos os senhores e senhoras. Muito obrigado. Ficou com dúvidas? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. Basta acessar o site tvjustiça.jus.br.